referência no ensino e pesquisa em administração há 70 anos, a FGV EBAP abre suas portas para mostrar a nova unidade de graduação na Barra da Tijuca. Um bairro que conta com ótima infraestrutura de transporte, opções de alimentação, lazer e moradia. A área interna conta com modernas salas de aula com recursos tecnológicos para garantir a flexibilidade do ensino-aprendizagem, além de permitir a sua participação presencial ou à distância. A nova unidade reflete a excelência e a credibilidade da FGV, onde o aprendizado é colocado em prática, através do laboratório, proporcionando ao aluno atividades digitais e simulações em grupo. Salas de estudo em grupo que estimulam a colaboração, o trabalho em equipe e permitem um espaço confortável para estudo quando não estiverem em sala de aula. Confortáveis áreas de convivência com espaço perfeito para networking e encontros descontraídos ao sabor de um delicioso café. E toda essa experiência é acompanhada do suporte do núcleo de salas, que conta com uma equipe preparada para agilizar as demandas dos alunos. A nova unidade também oferece a melhor estrutura da região, com segurança e conforto para o seu aprendizado e crescimento profissional. Para saber mais sobre todas as vantagens de estudar na FGV EBAP aqui na Barra, entre em contato através dos nossos canais e agende uma visita.